Latom. E a última, Latom. Tô quase a pau do Imperador. Estamos aqui hoje. Vamos ver o nosso último Latom em o meu império. Esse show promete. Estamos ainda a montar o cenário. Depois vamos falar mais algumas coisas. É só isso. Não, tem que ver. Não falaste nada. Hoje é o esse que vamos para estreia do... Não, já não. Pode levar. Cara com força. A solo. Então está esperando. A coisa vai estar boa. Cinco mais, não mais. Fica bonito assim, Edgar. Não, aperta aí. Vamos, aperta. É um indivíduo cuja postura e a forma de ser estar, eventualmente alguns o conhecem, mas recebam com fortes aplausos o nosso amigo que vai chamar o... Arthur Pop! Arthur, chega aqui! Arthur Pop, trouxás uma excelência. Meu bailarino. Vamos subir para a trilha, vamos subir para o jogo. E...